muito bem-vindos, bom dia a todos. E aí a gente vai tentar criar um bate-papo que não é interativo, né? Mas diante da conjuntura, a educação remota, ela se torna extremamente necessária e eficaz. Então, eu gostaria realmente de estar estabelecendo esse diálogo ao final com vocês para que a gente pudesse estar tirando eventuais dúvidas que eu possa esclarecer. O tema que a mim foi solicitado, né, é a biossegurança para os consultórios odontológicos. Então, a gente já abre o primeiro parêntese aqui, tentando esclarecer que a gente não vai falar de consultórios privados, a gente vai falar de consultórios de uma maneira geral, de uma maneira mais abrangente. Tá. Esse primeiro slide que eu compartilho com vocês, ele traz uma nuvem de palavras. Alguns de vocês já devem estar familiarizados com esse instrumento das redes sociais, né? A nuvem de palavras nada mais é que uma ferramenta, né? É um gráfico que ele traz uma frequência de palavras que está aparecendo no momento. E aí a gente pode observar aqui, destacando a nossa biossegurança, né? Lógico que linkada com todas as situações que envolvem a nossa prática profissional. Então, mostrando que esse é um tema de relevância, é um tema que a gente precisa estar trabalhando no dia a dia da nossa prática profissional, para que a gente realmente alcance o que está em destaque aqui, ó, que é a expertise que está atrelado e que sabemos que possuímos, né? Então, o que é biossegurança? Para a gente poder começar a desenvolver uma linha de raciocínio, para o conteúdo de hoje. A biossegurança, ela compreende um conjunto de ações destinadas a prevenir, controlar, mitigar ou eliminar riscos inerentes às atividades que possam interferir ou comprometer a qualidade de vida, a saúde humana e o meio ambiente. Então, é exatamente isso que o mundo está em busca hoje, né? Em função da doença COVID-19 provocada pelo vírus da SARS-CoV-2, todo olhar tem se voltado para instrumentos, para mecanismos que possam realmente conseguir prevenir as ações desse vírus, controlá-las, mitigar quando não for possível eliminar completamente. Desta forma, a gente estará controlando e desenvolvendo a qualidade de vida para as pessoas, protegendo a saúde humana, né? E também o meio ambiente, que não pode ser. E aí eu começo. Eu gostaria só de interromper para poder esclarecer um ponto que eu achei muito importante. É que a gente, em determinados slides, a gente trouxe um slide muito cheio de conteúdo, mas a função disso é realmente deixar que, porventura, precise se fazer uma busca, um novo olhar a esse material, ele esteja pronto para vocês, tá? Então, eu começaria com a primeira pergunta hoje que eu faria para todos nós e para a reflexão. O que muda em tempos de Covid? São realmente novos tempos? Ou, na verdade, o que existe é uma necessidade de resgate às boas práticas que são inerentes da nossa prática profissional neste dia de hoje, conversando, bem especificamente sobre odontologia? Eu diria, particularmente, respondendo a esta pergunta a mim mesma, é que nós estamos precisando resgatar boas práticas. Pouco se mudou ou se acrescentou efetivamente relacionado exclusivamente ao COVID. E nesse slide eu queria chamar a atenção, e eu gosto muito de trabalhar essa linha de raciocínio, que nós somos uma engrenagem. Somos peças-chave de alguns instrumentos de um grande quebra-cabeça que se chama vida, né?
E nessa primeira peça do quebra-cabeça, estamos nós, as equipes profissionais, e junto com elas, nossas angústias, medos e ansiedades. Mas muito próximo também está a estrutura que desempenhamos nossas atividades, os equipamentos que trabalhamos, e por isso não menos importante, o treinamento de pessoal. Um outro ponto desta engrenagem, deste grande quebra-cabeça, é o conhecimento e a expertise. Esse nós temos na nossa prática profissional. Eu preciso resgatar, voltar a estudar, voltar a ler conteúdo. E esses conteúdos, preferencialmente, a gente precisa trabalhar referenciais teóricos que possam nos trazer informações relevantes, contundentes e respeitadas, vamos dizer assim. Quando eu trabalho todo esse conjunto de forma interligada, aí sim eu vou conseguir ter estratégias de enfrentamento ao momento que estamos passando e a todos os outros inerentes à nossa prática profissional de forma efetiva e eficaz. Essa imagem é uma imagem que está sendo bastante difundida, nada mais é do que um organograma da nossa atividade profissional, e ele versa sobre contaminação cruzada. E todos os pontos frágeis e interligados que estão na nossa prática profissional. Nesse slide, eu gostaria de especificamente chamar a atenção para dois pontos. Primeiro, nós estamos atendendo ou vamos atender a um público que pode estar sintomático ou assintomático, da mesma forma transmitindo a doença. E ao final dessa jornada, quando terminamos o ciclo de atividades do consultório propriamente dito, nós nos deslocamos e voltamos para a nossa família. Então, eu preciso ter um olhar para essa cadeia, um olhar de comprometimento, um olhar de responsabilidade. Quem mais conhece, quem mais tem expertise sobre a prática odontológica, somos nós que exercemos a prática. Não esqueçam disso. Partindo dessa premissa, partindo desse conceito, eu vou visualizar tudo que está inserido na minha prática odontológica, todos os atores, o paciente, a minha equipe de trabalho, os meus instrumentos e equipamentos, quem são os indivíduos mais susceptíveis que estão, porventura, são os nossos pacientes, e aqui eu destaco os idosos, os pacientes com comorbidades, os pacientes com algum tipo de deficiência, que são pacientes que têm situações que os transferem ou os agregam em grupos de risco mais propriamente dito. Então, primeiro ponto é, veja o seu paciente e a sua prática profissional que já tem uma característica de contaminação cruzada e não diz respeito único e exclusivamente à COVID, mas a todas as outras doenças infecto-contagiosas, virais ou bacterianas que estão envolvidas na nossa prática profissional, quer seja por contaminação, gotículas e aerossóis, ou por instrumentos contaminados e outras situações mais. E aí, aonde é que eu entro a peça-chave para as estratégias de enfrentamento? Eu diria a vocês que, sem dúvida alguma, é através do conhecimento. E esse conhecimento, eu preciso ir em busca, como eu falei lá no início, em órgãos oficiais, em evidências científicas fundamentadas. E aí a gente tem uma série de estratégias. A gente tem o nosso próprio conselho trazendo informativos de alta relevância, o Conselho Federal de Odontologia também trazendo instrumentos extremamente importantes, os relatórios da Anvisa aqui também enquadrados,
A AMIB, eu me reporto a ela neste momento aqui, porque como eu faço odontologia hospitalar, esse é um instrumento para quem está inserido nesse processo extremamente relevante. A ABENO também aqui, que é a Associação Brasileira de Ensino Odontológico, contribuindo com uma ferramenta extremamente importante, clara, com recursos os mais diversos possíveis. E aí, a gente começa a falar do tema propriamente dito. De uma forma didática, eu tentei estabelecer três grandes eixos para que a gente pudesse entender o que é que eu estou querendo fomentar, ligar o start da luzinha de cada um de nós que faz parte desse grande conjunto que é a equipe odontológica. Seja os nossos técnicos, os nossos auxiliares, os gestores, todos eles que fazem parte desse processo. A gente precisa fundamentalmente de uma equipe falando a mesma linguagem. Para isso, a gente precisa estar discutindo, criando instrumentos com a equipe, fundamentados numa linguagem que todos consigam alcançar. Eu aí estabeleço estratégias, eu realmente verifico se existe viabilidade da proposta que me está sendo apresentada. Eu não posso me esquecer, mesmo com toda a expertise, com todo o conhecimento, a gente não pode deixar de, nesse momento, estar passando e se comprometer junto com a nossa equipe de estar fazendo treinamentos. Eu só consigo estabelecer, eu não diria novas, mas estabelecer rotinas que sejam efetivas se eu treinar. Até porque, me permitam a sinceridade na fala, nós temos muitos vícios de trabalho, né? E que precisamos começar a eliminá-los ou minimizá-los, né? Então, eu diria que uma ferramenta interessante é a educação para a educação em saúde como estratégia primária aqui, qualquer tipo de instrumento informativo visual. Por que visual, Kildani? Porque tem um alto impacto agregador, sempre. Então, os cartazes esclarecendo como de respeito ao distanciamento, de etiqueta de tosse, de lavagem das mãos, objeto de extrema importância nesse momento e que a gente precisa estar o tempo todo incentivando, orientando a todos que fazem parte da equipe, que estabeleçam essa rotina e que ajudem aqueles que estão chegando, que são os nossos pacientes, que são os nossos usuários, a também estarem trabalhando essa situação. Sempre está lembrando ao nosso usuário o uso obrigatório de máscara enquanto espera o atendimento. A gente conhece um pouco da cultura, né, do brasileiro, do nordestino, de todo o povo do mundo. A gente gosta de conversar, a gente tem uma característica de empatia pelo outro, mas as salas de espera, elas estão com uma nova formatação. Precisam ter um distanciamento entre as cadeiras, entre o espaço que se aguarda, de preferência não ter nem o aguarde, né? Então, eu preciso estar, para tanto, eu preciso estar esclarecendo a população, que ele venha sozinho à consulta quando for possível. Esses informativos, eles podem acontecer via WhatsApp. Hoje, dificilmente a gente vai encontrar algum indivíduo que não tenha essa ferramenta, e para aqueles que não têm, a gente tem que se redobrar no esforço de esclarecer qualquer possíveis dúvidas à chegada para esse momento. E como eu começo a fazer esse planejamento estrutural? Como eu disse a vocês, todo planejamento ele deve acontecer com a participação da equipe. Por que isso? Primeiro, porque vários olhares eles podem contribuir para determinados pontos frágeis que a gente possa encontrar durante esse processo. E eu preciso ter uma preparação do espaço físico
com um fluxo lógico e eficiente. Não adianta eu pegar um instrumento, eu vou citar da USP, com um organograma, com uma preparação, se o meu espaço físico não contempla aquele tipo de estrutura, aquela situação que está descrita ali. Eu tenho que adaptar a minha realidade, tornando ela o mais eficaz possível. E, além do fluxo, eu mantenho as regras que estão disponibilizadas aí, que já estão sendo batidas com muita frequência. A gente vai chamar a atenção aqui, que é a mensuração da temperatura corpórea do indivíduo à chegada a esse consultório ou a esse ambulatório. Disponibilização dos dispensatórios de álcool gel ou pias de lavagem de mão. Lembrando que nessas pias de lavagem de mão, quando elas forem possíveis e estiverem presentes, de ter um dispensador com sabão líquido também. E não esquecer de orientar, de direcionar ao paciente que chega a utilizar esse recurso. Não adianta o recurso existir e se o paciente faz de conta ou ele está numa posição que não seja possível e não seja fácil desse paciente utilizar. Além disso, nós estaríamos lançando mão de sacos plásticos para condicionar os pertences da clientela e da equipe de trabalho. É, temos um hábito, né, de transportar muitas coisas, mulheres principalmente, bolsas, sacolinhas de lanche e etc. Esse é um momento em que a gente vai ter que repensar essa conduta e, de preferência, ao chegar aos ambientes de trabalho, colocá-las em sacos plásticos, tirar dos ambientes ou deixar o mais distante possível das possibilidades de afetamento do aerossol, né? Ainda dentro das precauções padrão, a gente não pode deixar de ter lixeiras com pedal e o distanciamento destas cadeiras, dessa recepção, né, desse espaço onde o indivíduo vai aguardar o atendimento, que seja ou pela remoção da cadeira ou pela interdição, né? E respeitando uma regra ou uma recomendação de 1,5 m entre as pessoas. E preferencialmente trabalhar com consultas dentro de um planejamento de horário marcado. Se a gente trabalha com esse recurso, a gente não precisa e não vai ter tanta preocupação com essas cadeiras e a ocupação desse espaço. E juntando todas essas questões, junto com a equipe de trabalho, nós vamos estar fechamento dos POPs. Para quem não conhece essa terminologia, acredito que todos conheçam, são os protocolos operacionais padrão que a gente precisa estar construindo ou elencando qual é o deles de instrumento que a gente vai estar trabalhando para que a gente possa ter como guia. Tem um ponto ainda na fase 1, nessa primeira etapa de construção desse olhar, que eu não poderia deixar de tocar. E que eu, infelizmente, tenho visto poucas abordagens nesse sentido, que é a saúde mental do profissional que está inserido no mercado de trabalho, está retornando ao mercado de trabalho ou que se manteve nas consultas de urgência e emergência. Como está esse indivíduo? Eu não posso me esquecer que a dimensão do trabalho em saúde é muitas vezes extremamente subdimensionada, desculpe. Aspectos do trabalho em saúde demandam decisões, mobilizam conteúdos cognitivos relacionados ao nosso fazer técnico, mas também denotam decisões que precisam estar em equilíbrio com a estrutura moral desse indivíduo e o conhecimento. Então, aqui eu peço a atenção aos nossos gestores para que eles tenham um olhar a todos esses técnicos que estão inseridos nesse processo. Um olhar generoso, um olhar ampliado, uma permissão para que esses profissionais possam expressar essas suas angústias e individualmente
elencar as possibilidades de adequação desses profissionais, quer sejam na linha de frente de atendimento, quer serem agregados a componentes de telesaúde, nesta primeira fase de retorno. Individualmente, cada situação precisa ser discutida. Um outro tópico que a gente não pode deixar de falar é a questão da imunização dos profissionais de saúde, né? Lembrando que somos os profissionais mais expostos, temos riscos mais elevados inerentes à nossa prática profissional. Como está a nossa carteira vacinal? Está em dias? Lembrem-se que o próprio Ministério da Saúde sinalizou para que fizéssemos a vacinação da gripe, influenza, né? Para que a gente pudesse utilizá-las como uma estratégia para diagnóstico diferencial quanto ao quadro da COVID-19. Além disso, ao retornarmos às nossas atividades, à nossa rotina de trabalho, precisamos ter ideia, ou melhor, precisamos ter a certeza de como está a nossa situação imunológica frente à COVID. Já fomos imunizados? Estamos em fase aguda da doença? Somos transmissores? Isso sempre precisa estar sendo elencado junto à equipe de saúde para que a gente possa efetivamente estar protegido e também proteger o nosso paciente, a nossa equipe de trabalho e a nossa família. Lembrando aqui que a gente não pode esquecer que a nossa prática profissional, novamente falando, ela não está atrelada apenas à COVID-19. A COVID-19 é o tópico do momento. Nós já passamos outros marcos que vieram para transformar a nossa prática profissional, vamos dizer, nos anos 80, no 1984, com o advento da AIDS. E dentro da nossa prática profissional, nós temos imunizações básicas para hepatite e tétano disponíveis nas unidades básicas de saúde, disponíveis aos profissionais da área de saúde de forma gratuita, e a gente precisa estar com a equipe também com um olhar e um processo de imunização e de proteção para essas situações. E aí a gente começa a falar de uma segunda fase, que são os EPIs. O que é que mudou, né? Primeiro ponto, precisamos ter acesso a todos os equipamentos de proteção individual. E aqui eu elenco duas normas regulamentadoras, que é a NR6 e a NR32, que a gente precisa aprender a ler um pouco mais sobre esses instrumentos, essas legislações que são atreladas à nossa prática profissional, para que a gente, tendo conhecimento, a gente possa estar discutindo, a gente possa estar brigando pelos nossos direitos e também lembrando que para todos os direitos também tem os deveres. Então, aí a gente tem os nossos jalecos ou aventais, as nossas luvas de trabalho, as sobreluvas, os óculos de proteção, as máscaras faciais, os protetores faciais, que é que acaba sendo incrementado neste momento agora, os respiradores ou protetores respiratórios, protetores auriculares, pouco encontrado na rotina dos consultórios odontológicos, né? Nossas toucas, os gorros, lembrando dos nossos sapatos fechados, e a gente vai tentar falar individualmente de cada equipamento desse, trazendo algumas pequenas peculiaridades. Então, eu abro e chamo a atenção nesse momento o uso do EPI, dos EPIs, lembrando que existe responsabilidade do empregador, mas também existe responsabilidade do empregado. A gente vai para frente. Fundamental, treinamento da equipe para paramentação e disparamentação. Toda a equipe de trabalho tem que estar envolvida nesse processo. Já falei um pouquinho mais à frente e volto a insistir, mesmo para todos que têm
a expertise, já estão acostumados, estão numa rotina de trabalho já, precisam estar retornando a esses conceitos para que a gente não cometa erros e esses erros possam estar contribuindo efetivamente a um momento de contaminação. Vamos tentar também, mais para frente, atualizar um pouquinho e trazer algumas ferramentas de armazenamento e desinfecções dos EPIs e para aqueles que permitam reutilização e como fazer os deslocamentos. Então, vamos individualmente falar sobre cada um deles. E aqui, chamando atenção, principalmente, o que que cabe ao empregador, de acordo com a NR6, que versa sobre o trabalhador, né? Sobre os equipamentos de trabalho do trabalhador? Adquirir o adequado, o material adequado ao risco de cada atividade, orientar e treinar o trabalhador sobre o uso. Veja que aqui não é um ponto que eu estou falando de forma isolada, isso tem na legislação. Responsabilizar-se pela fiscalização da higienização e manutenção. Registrar o fornecimento ao trabalhador. Eu diria a vocês que talvez seja o ponto, agora, falando especificamente ou mais diretamente para os consultórios particulares, que a gente precisa introduzir na rotina da nossa prática o registro do fornecimento ao trabalhador, podendo ser em livros, fichas ou até em sistemas eletrônicos, para que a gente possa estar sabendo se esses equipamentos eles estão sendo utilizados, se estão sendo utilizados de forma adequada, quanto tempo ele se deteriorou, qual é o período de troca de cada um desses equipamentos. E que não poderia ser diferente, cabe também ao empregado seus deveres. E eles são elencados em quatro grandes eixos extremamente importantes. Primeiro, utilizar apenas para a finalidade que se destina. Isso é principalmente no seu ambiente de trabalho. A gente sabe que existem alguns erros que cometemos, principalmente nos deslocarmos por outros ambientes que não aqueles da nossa prática profissional, ainda vestidos com os nossos jalecos, gorros, muitas vezes de máscara, quiçá algumas vezes, inclusive, de luva, né? Devemos nos responsabilizar pela guarda e conservação de todos esses equipamentos, estar atento e comunicar com antecedência viável ao empregador a qualquer alteração que torne esse equipamento impróprio para o uso, né? E cumprir as determinações de empregador sobre o uso adequado. Não adianta eu ter o conhecimento, eu estar extremamente treinado, eu ter o EPI para trabalhar e se eu não utilizo. Ah, eu não utilizo. Nós estamos vendo aí diariamente a mídia social, os jornais televisivos, os informativos todos, batendo na mesma tecla da resistência da população aos usos de máscaras, ao estarem circulando meio à população, né? E entende até que a população não tem uma cultura, que está se estabelecendo novas regras das suas, mas na nossa atividade, não. Isso já era nossa regra e nosso compromisso de trabalho. E aí a gente vai começar a falar individualmente das nossas máscaras cirúrgicas e os equipamentos de proteção respiratórias, que têm denominações diferentes. Nos Estados Unidos chama-se N95, nós já nos acostumamos a chamar assim. No Brasil ela é como FFP2, né? Apenas questões de nomenclatura de países. São essas peças faciais filtrantes que estão agora trazendo para nós um recurso agregador, principalmente quando a gente fala da questão dos aerossóis. Viu, Dani? Só dos aerossóis? Não, mas efetivamente a expressão de um aerossol, né, são gotículas, são moléculas muito menores, abaixo de 5 micrômetros, enquanto que as gotículas, elas têm características e expressões
maiores, né? Elas podem e são filtradas por máscaras cirúrgicas. Então, como a nossa prática profissional, na grande maioria das vezes, ela trabalha com a expressão do aerossol, as barreiras de proteção junto aos equipamentos de proteção respiratória, essas máscaras N95 e ou FFP2, é o que mais está estabelecido no momento. Proteções, elas serão de fato eficazes quando a gente combina fatores. Que fatores são esses? Primeiro, eu não posso me esquecer, o vírus entra no corpo por via também nasal, por via ocular. Então, não é apenas usar a máscara, mas ter um cuidado no seu manuseio e no seu, na sua escolha, inclusive. Por exemplo, se eu vou fazer apenas um esclarecimento a um paciente, uma consulta rápida, uma pergunta a esse indivíduo, eu preciso estar de protetores respiratórios? Não. As máscaras cirúrgicas são eficientes e são, eu diria que são o que precisa ser usado nesse momento. Eu vou fazer a minha prática profissional, eu planejei a minha prática profissional e nela está incluso o aerossol? Sim, eu preciso estar com esses equipamentos de proteção respiratórias de alta eficácia para aerossol. E ainda me lembrar que eu preciso estar fazendo uma combinação. E nesse momento, o que entra nessa combinação são os protetores oculares e a face shield. Principalmente a face shield, por exercerem uma barreira. Mas realmente é um impedimento. E lembrando também que além delas filtrarem essas gotículas e o aerossol, que é o nosso maior vilão nesse momento, a gente tem uma barreira física de impedimento que a gente leve à mão. A gente tem um vício da prática profissional que é ajeitar o óculos, ajeitar a máscara, né? Às vezes ela não está bem encaixada, colocar, fazer manejos com nossa face. E nesse momento, a face shield aqui também é um embarreiramento para que a gente não faça esse tipo de contato com o nosso rosto e não possa estar sendo um vetor de contaminação ainda maior. Um detalhe interessante com relação a esses respiradores é a questão do teste de verificação de vedação, também chamado de teste da pressão positiva. Como é que eu faço isso? Como é que eu sei se essa máscara ela está eficaz, ela é eficiente para o que ela se propõe? Preciso que eu esteja a colocação dela de forma adequada e com as mãos protegidas por luvas limpas, claro. Fazer uma pressão em concha sobre o rosto e sobre a máscara, soprar e verificar se existe vazamento de ar. Caso haja, observe se o tamanho está adequado, existem tamanhos diferentes, existem N fabricantes que a gente está tentando, pela própria escassez de insumo, que foi uma corrida em busca desse material, né? Então, a gente tem de tamanhos diferentes, elas podem estar mal adaptadas e considerá-las insatisfatórias se sentir ligeira pressão dentro. Não é para acontecer essa pressão de forma que traga algum desconforto para o usuário, né? No momento. Até o momento, pode ser que ao finalizarmos esse bate-papo de hoje, a gente ainda não tenha uma legislação que aprove a desinfecção ou esterilização das N95 ou das PFF2. Então, esse é um material descartável, mas que
em função do momento que estamos vivendo, em função das dificuldades relacionadas à compra de material, ela está sendo reutilizada desde que ela esteja em condições. Então, existe uma sugestão em alguns dessas fontes científicas, que a gente até sinalizou lá, da Abeno, da AMIB, que o profissional possuindo 5 respiradores, identificando-os adequadamente, utilize de forma diária alternada. O que seria isso? Eu tenho um para cada dia da semana e utilizando de forma que eu consiga armazená-lo separadamente e adequadamente, e que eu tenha o que eu usei segunda-feira, eu só volte a usar na próxima segunda-feira, desde que não tenha nenhuma sujidade, que ele não esteja molhado e que ele já não esteja inviável. Uma outra coisa que nós não poderíamos deixar de chamar a atenção é a respeito desses respiradores com válvulas. Eu sei, eu utilizo também, então eu sei que esses respiradores causam incômodo, uma leve dificuldade, outra para alguns, uma grande dificuldade de respiração. Eles machucam, eles criam vincos aqui na face, criam vincos aqui na face, mas esses respiradores com válvulas, eles são contraindicados para uso clínico. Por quê? Porque permite que o ar exalado pelo usuário, no caso nós profissionais, seja potencialmente contaminante. Ou seja, a gente exala e pode estar infectando o paciente ou o ambiente. Então, isso principalmente porque a gente está falando de uma situação onde o portador desse vírus, ele pode ser completamente assintomático, desconhecendo a condição que ele se encontra. Alguns de vocês podem já ter visto uma outra máscara com filtros trocantes, uma máscara siliconada, que tem um formato muito parecido, mas que troca esses filtros. Essa não exala o ar, mas eu não experimentei esta máquina, essa máscara, mas conversei com alguns colegas que já compraram, já fizeram uso, e eles me sinalizam que ainda, até por serem de silicone, elas grudam mais na pele, elas machucam mais. Então, isso vai ter que ser testado por alguém que gostaria de fazer uso. Elas trocam os filtros aqui e poderia ser mantido por mais tempo, não são descartáveis. E aí eu pergunto a vocês, quem são os EPIs ou como utilizar essa restauração? Quem são esses EPIs? Todo EPI deve seguir a recomendação do fabricante. A gente precisa parar, às vezes, de inventar um pouco de moda, né? Recomendações são precisas. O fabricante testou. Esse instrumento, ele foi testado e retestado, pelo menos teoricamente, né? Os que estão no mercado de trabalho foram liberados por órgãos regulamentadores. Então, eu preciso ter atenção. Então, para a reatualização, não existe recomendação precisa. Nenhum instrumento. Esse momento é um momento extremamente dinâmico, né? As informações, elas são construídas ao longo do tempo e elas podem modificar de um dia para o outro. Mas até o momento, não há recomendação precisa de quantas vezes o equipamento pode ser reaproveitado. Caso seja adotada a reutilização, os profissionais precisam, sob as práticas corretas de higiene das mãos e remoção e colocação do equipamento, estão sempre aparecendo aqui a necessidade de estarmos higienizando as mãos com a frequência. Sendo reutilizada sempre pelo mesmo usuário e sempre que estiver em boas condições de uso, ou seja, com vedação aceitável, que os elásticos estejam íntegros, claro, que não estiver suja nem contaminada por fluidos corpóreos,
nem que tenha sido feito um manuseio inadequado. Esse manuseio inadequado é principalmente a remoção da máscara, de pegar com a mão, ainda possivelmente contaminada por luvas. Essa máscara deve ser descartada, né? E transportando patógeno da superfície externa, principalmente das mãos, para a parte interna dos filtros ou até mesmo para a parte externa, né? Existem algumas orientações, eu vou estar passando para vocês um videozinho bastante didático que orienta como armazenar em um recipiente limpo e arejado. Existem indicações do saco de papel ou um recipiente que tenha uma circulação de ar, né? Não pode ser um ambiente extremamente ou hermeticamente fechado, porque aí eu vou favorecer a proliferação de fungos se houver umidade nesse protetor, nesse EPI, né? E segundo o CDC nos Estados Unidos, os maiores riscos com utilização e do uso prolongado desses respiradores, dessas máscaras, é quando o profissional toca a superfície da máscara contaminada. Então, aí a gente volta a um ponto lá no início da nossa conversa: treinar, treinar, treinar e treinar. E não treinar só individualmente, treinar a equipe. A equipe faz parte de todo esse contexto e ela precisa ser responsabilizada, ela precisa estar efetivamente participando, né? Então, manuseio inadequado pela reutilização excessiva, tentar usar essa máscara por mais tempo do que o habitual, tudo isso pode estar inviabilizando o uso desse EPI. Então, eu vou tentar. Aqui é uma sugestão para a reutilização dessa máscara. Vou fazer uma ressalva de imediato ao vídeo com relação a aqui no suporte que vocês terem, né? Dessa tapaué, nesse recipiente plástico duro, que vocês devem fazer furos nas laterais para que a gente possa vendo, para que esse não tenha a proliferação principalmente de fungos. E aí vem uma pergunta extremamente frequente e polêmica, né? Que está acontecendo nas redes sociais, nos bate-papos via WhatsApp entre os colegas, entre os profissionais que estão vinculados a alguma estrutura de ensino. Posso usar uma máscara cirúrgica para proteger meu respirador? Então, qual seria esse objetivo? O objetivo seria minimizar a contaminação da máscara N95. Claro, a gente não tem utopia, falando por se tratar de um instrumento de proteção individual caro e num momento com grande dificuldade de encontro, né? Muito mais eficaz do que usar uma máscara cirúrgica acima, eu sinalizaria como um instrumento eficaz, o uso da face shield, por tudo que a gente já conversou, e a gente até vai tocar no assunto novamente. E aqui a palavra que eu tinha montado, um nunca, entre aspas. Por que entre aspas? Porque ainda em função dos insumos, existem documentos norteadores que estão sinalizando, sim, o uso dessas máscaras cirúrgicas, protegendo esses respiradores, para prolongar a longa vida disso, né? Lembrando que esse uso, ele é uma faca de dois gumes. Da mesma forma que eles podem estar servindo como barreira de proteção para as máscaras N95, eles também podem aumentar a umidade da máscara que fica embaixo, diminuindo sua vida útil. Então, a opinião de Kildani, e não está efetivamente compactuando, nem tem martelo batido com todos os instrumentos disponíveis, é que não seja
um instrumento utilizado. Utilizem o protetor facial. Esse tem fácil desinfecção, ele também é de uso individual, é uma barreira efetiva, então a gente pode estar realmente protegendo e aumentando a viabilidade desses respiradores. Um detalhe que não pode ser esquecido é: nunca se deve a limpeza da máscara cirúrgica já utilizada. Não existe nenhum produto efetivo, isso é consenso, para a esterilização desse material, nem o armazenamento, nem o uso prolongado, estabelecendo que alguns órgãos sinalizam o uso da máscara cirúrgica quando a gente está fazendo, por exemplo, uma entrevista só com o paciente, mesmo assim que ela não seja utilizada uma única máscara cirúrgica durante todo o dia, né? Elas sejam trocadas, o melhor recurso de proteção para os respiradores, para prolongar a vida deles, é a face shield e ainda como chamativo de atenção para que a gente não use a máscara cirúrgica, não reutilize a máscara cirúrgica com nenhum método de desinfecção ou esterilização, porque não tem nada comprovado da eficácia. Esse próximo slide, a gente estaria trabalhando, com relação a lembretes do descarte dessa máscara e de todos os EPIs que estão relacionados à nossa prática profissional, né? Isso é uma questão relacionada ao meio ambiente. Então, a gente precisa ir atento. E quando eu vou fazer esse descarte? Sempre que o respirador estiver molhado, ao me desparamentar, toquei a parte interna com a luva, o respirador não respondeu ao teste de vedação, então eu tenho que estar fazendo de forma adequada e não descartando de forma irresponsável no meio ambiente para que haja uma contaminação. Nesse próximo slide, a gente fala um pouquinho sobre os óculos de proteção. Aqui eu trago uma imagem de um óculos de proteção com veramento lateral, lembrando a vocês que já existem no mercado óculos de proteção que a gente possa estar substituindo as lentes de grau, então a gente não precisaria estar sobrepondo os óculos de proteção ali. Lembrando que a face shield ela precisa ter uma característica de vedar o rosto lateralmente e inferiormente, indo até a região submandibular para que ela tenha efetividade. Lembrando que ela não pode ser muito mais comprida do que isso, porque ela vai causar deslocamento nesse movimento, né? Lembrar que existem recursos que a gente deve higienizá-la se for fazer a desinfecção. Quando for fazer a desinfecção, se tiver sujidade visível, deve-se lavar primeiro esse material antes de utilizar um produto de desinfecção. Aqui eu elenco o Lab Septic, porque esse material aqui foi sinalizado como eficiente e não mancha nem risca o acetato, né? E aí a gente lembra que algumas dessas face shields são feitas de polietileno e elas arranham quando a gente faz a fricção com o álcool a 70. Então, veja a recomendação do fabricante se o álcool a 70, que é o que a gente tem mais disponível, ele vai efetivamente fazer a desinfecção sem danificar o produto. E sempre que a gente terminar o uso, deve armazenar ou num recipiente rígido, como foi o da máscara, ou num saco plástico, colocar em local, digamos assim, eficiente de armazenamento para que a gente não esteja misturando com a de outros colegas ou por se tratar de um equipamento de proteção individual, né? Alguns de vocês vão finalizar e vão visualizar aí na tela que tem uns QR codes que vão aparecer. Sempre que aparecer esses QR codes, a quem tiver interesse vai direcionar para artigos científicos ou para referenciais sobre esses produtos que a gente está citando. Um pouquinho sobre o avental, né? Lembrando para a gente que o preconizado é a gramatura de 50, mas é aceitável como gramatura mínima o de 30, desde que o fabricante assegure que se trata de um produto
impermeável. Lembrando que neste momento e em todos os momentos da nossa prática profissional, nós devemos nos livrar de adornos. A barba é uma coisa que está sendo muito questionada nesse momento por dificultar a higienização, maquiagens também. Lembrar que a gente tem um vídeo do YouTube, né, da Anvisa, ensinando a paramentar e desparamentar. Ao final da aula, se houver tempo, a gente passa um outro vídeo de desparamentação para que fique mais claro. Esse capote deve ser sempre de mangas longas, ter um punho em elástico, a abertura ser posterior. E aí a gente tem também um outro recurso, diferente do gorro que a gente está acostumado, né? Que ele só protege até a região do pavilhão auricular. São gorros, vamos dizer, que protegem a região do pescoço. Vejam que eles vêm e descem. Ali já estão disponíveis no mercado também. E aí, eu pergunto a vocês, acho que eu pulei um vídeo. Existe um referenciamento, houve uma corrida inicialmente, as capas de chuva de proteção. Por quê? Primeiro, quando a gente vai falar de da adequação de cada um desses equipamentos de proteção individuais. Essas capas são descartáveis. Eu diria que elas estariam mais indicadas para a limpeza contínua e terminal para o pessoal que vai fazer a desinfecção. Por que não para o profissional, Kildani? Já que ela tem um menor custo do que os jalecos de gramatura adequada e impermeáveis. Porque, segundo quem já utilizou, eu vi várias sinalizações nesse sentido, elas rasgam com facilidade. E tem um outro detalhe que a gente não pode esquecer: a abertura dessas capas, elas não têm abertura, a gente veste pela cabeça, a grande maioria delas. Então, elas possivelmente aumentariam o risco na hora da sua remoção. Poderia trazer algum tipo de contaminação na hora de remover. Eu fiz um teste aqui em casa, fazendo uma abertura na região posterior, e tô treinando ainda para ver se torna eficiente. Com relação aos propés, a gente tem visto aí a mídia com uma série novidades, né, lançadas aí no mercado de tapetes sanitizantes. Eu acredito bastante nesse material para uso doméstico. Kildani, por que não nas unidades, nos consultórios? Veja, o fluxo de troca da solução desinfetante, que protocolo seguir, aonde lavar esse material? Eu tenho um local de expurgo adequado para fazer a desinfecção também, porque ele precisa, ele não vai ficar o tempo inteiro ali. Continua com o recurso do Propé para ser utilizado dentro dos gabinetes odontológicos na hora do atendimento como sendo um recurso mais eficiente, né? Lembrando só que tenham cuidado, porque em superfícies muito, muito lisas, eles também podem ser escorregadios e são equipamentos também descartáveis como todo o restante do material. É uma imagem do antes e do depois, né, da realidade. Eu acho que talvez seja difícil ver, mas eu estou com um jaleco impermeável. Das normas, antes eu não usava face shield e hoje eu uso a face shield e o respirador associado. Aqui novamente a imagem da balaclava que vai ser incorporada à minha atividade hospitalar em função da proteção da região do pescoço. Outro ponto importante são os pijamas ambulatoriais ou as roupas que a gente pudesse estar trocando à chegada e ao final do expediente. Que precisa ter uma estrutura organizada para que se faça isso, e nem em todos os lugares isso é possível, né? As adaptações em muitos casos são complexas, mas o ideal era que o profissional chegasse com uma roupa da sua casa, retirasse essa roupa, botasse num saco plástico, armazenasse num local adequado lá, longe dos aerossóis, e pudesse voltar para casa com a roupa que veio, sem ser com a roupa que usou durante o momento de trabalho, né? Aqui mostrando também a importância dos sapatos fechados, de estrutura antiderrapante, de fácil limpeza. Essa deve ser uma escolha inteligente no momento.
Lembrando que, para todos os momentos, isso é extremamente importante da nossa atividade profissional, para limpeza e desinfecção de superfície, para atendimento, nem precisou citar aqui, né? Para esterilização de material, para o momento da paramentação, da desparamentação, a lavagem de mãos como objeto de extrema importância nesse momento. Aqui nós temos algumas imagens, né, disponíveis para todo mundo nos mais diversos veículos, né, informativos de como utilizar de forma eficiente a lavagem de mãos e o álcool gel. Aqui também uma outra imagem mostrando o calçamento das luvas. Retornando a um ponto inicial, é da nossa prática profissional, é a nossa expertise, mas temos vícios e esses vícios precisam ser corrigidos. E essa correção, ela vai acontecer com o treinamento. Então, como calçar e descalçar as luvas, lembrando de um instrumento agregador, que são as luvas de proteção, essas sobreluvas que podemos usar para uma série de procedimentos, uma tomada radiológica, isso já é da nossa prática profissional. Aqui a gente também tem um cartaz de paramentação e desparamentação, lembrando que existe um fluxo lógico de montagem, né? Que a primeira coisa que a gente faz, veja que é sinalizado para todas essas circunstâncias, é a lavagem de mãos. Essa lavagem de mãos antes de começar a vestir, de colocar o avental, depois colocar a máscara, colocar o óculos de proteção, o gorro, a face shield que não está aqui elencada, lavagem de mãos antes de calçar as luvas. Então, esse fluxograma, ele precisa ser cumprido. Ele tem tanto para o início, né, para a paramentação, como para a desparamentação, lembrando que a gente tem que trabalhar do mais contaminado para o menos contaminado, então a gente vai tirando, né, todos essas proteções para a gente estar se protegendo de uma contaminação durante esse momento. E aí a gente entra para a terceira etapa, que são as estratégias que a gente vai utilizar. Uma estratégia que está regulamentada é a odontologia à distância, então a gente pode estar fazendo essa consulta, essa orientação, lembrando que isso vai favorecer a evitar deslocamentos desnecessários, vai para o usuário do SUS transpor barreiras socioeconômicas. Então, a estratégia da telesaúde é extremamente importante e eficaz nesse momento. Nós temos algumas hipóteses que continuam sendo bastante elencadas ao SARS-CoV e à saliva, que é o nosso principal agregador da atividade odontológica, né? Então, primeiro, o vírus, ele foi e já está comprovado, detectado no trato respiratório superior e inferior, então ele está presente. Ele tem uma linkagem com a proteína acetilcolina das mucosas orais, então ele fica viável nas mucosas, né? As glândulas salivares também com expressão desse vírus já bem definido, estabelecido pela literatura, comprovadamente. E o vírus também no fluido crepitular do ligamento periodontal. E isso principalmente vai nos chamar a atenção que pode ser para o paciente assintomático ou sintomático da questão do uso dos ultrassons para prática periodontal. Com relação às doenças periodontais e suas complicações com relação ao SARS-CoV, nós temos um trabalho pioneiro aqui no estado de Sergipe, do professor Tadeu Ruiz, né, que está indo em busca do que compromete esse vírus. Tanto a doença periodontal compromete a exacerbação do vírus e vice-versa. Então, é um trabalho muito interessante que a gente vai ter logo disponível. E aí, o planejamento precisa estar na terceira e última etapa, que seria o atendimento, de acordo com a realidade de cada local onde eu me encontro. Discutir com a equipe e com o gestor o número de atendimento viável, lembrando que existem alguns locais aqui no estado de Sergipe que trabalham com consultórios conjugados, nesse momento está estabelecido que isso não pode acontecer, e de uma forma
talvez inteligente da gente planejar esse espaço, ou cria-se as barreiras de divisórias efetivas com condições de higienização entre elas, que sejam até o teto, isolando cada consultório desse, ou faz um planejamento de escala de trabalho e de horário, de rodízio desses consultórios para que eles não sejam usados ao mesmo tempo. Lembrar que a gente precisa priorizar sempre nos primeiros horários para evitar fluxos de contaminação cruzada, quem é de grupo de risco e que está voltando aos consultórios, os idosos, as pessoas com comorbidades, pacientes especiais, sempre está sinalizando para consultas com horário marcado, para que a gente não tenha um fluxo no espaço de recepção conturbado. Preferencialmente o paciente sozinho. Claro que a gente lembra que tem circunstâncias aqui de pacientes idosos sozinho, pacientes que tenham dificuldades de locomoção, os pacientes principalmente com deficiência, né? Alguém pode estranhar por que que está mantido essa recomendação de ainda elencar situações de urgência e emergência. Eu acredito que mesmo com esse momento de retorno, a gente precisa pensar que potencialmente a gente vai trabalhar como se todos os pacientes estivessem contaminados. Mas existem circunstâncias que a gente ainda pode estar pensando e pode utilizar do recurso da consulta pré-atendimento, de uma triagem efetiva, de um pessoal treinado para fazer essa triagem, para que a gente possa estar elencando o que citar ou não neste momento com algum sintoma da doença, mas se ele não estiver com uma situação de urgência e emergência, o que é que a gente pode postergar, o que é que a gente pode estar ajudando a esse paciente a entender o que é que significa urgência e emergência, esclarecendo, tirando algumas dúvidas e até saneando algumas situações. É possível se fazer isso pela teleconsulta? Sim. Eu coloquei aqui que a gente precisa estar atento para esclarecer ao paciente o que é que significa urgência e emergência em odontologia, porque ele merece esse respeito nosso. E aí a gente tem alguns documentos que fornecem, que nos embasam isso, que nos relembram algumas situações que são realmente definidas como urgência e emergência, que não podem ser adiadas independente da condição do paciente. E ao nosso retorno, também continuando falando, sempre vejam que o tempo inteiro eu chamo a atenção, planejamento de acordo com a realidade local. Nós podemos estar aqui falando para pessoas que estão pensando exclusivamente em seus consultórios odontológicos, para pessoas que estão falando de unidades básicas de saúde, dos CEUs. Cada local tem a realidade própria, ela precisa estar alicerçada do conhecimento para que ela possa estar retornando às suas atividades nesse momento com a maior eficiência e com a maior proteção para todos, para a equipe, para o paciente e para a nossa família que nos recebe ao retorno para casa, né? Eu tenho situações em que o paciente possa estar realmente contaminado e esteja em uma situação de urgência e emergência, ou já esteja com situações de necessidade de retorno ao consultório. Eu aí peço a vocês que não esqueçam de realizar a anamnese, de ter responsabilidade com os prontuários, a evolução desses prontuários, o conhecimento prévio desse paciente, investigar suas comorbidades, porque esse paciente, ele não é isolado COVID, ele é um todo, né? Lembrando que sempre, novamente aqui elencado, a lavagem das mãos em todas as etapas de trabalho nossa, né? Suturas realizadas com materiais ainda essa recomendação deve se permanecer. Nós ainda temos muitas interrogações, muitos pacientes que estão ansiosos, que estão com medo de retornar aos nossos consultórios. Lembrando que existem alguns documentos com sinalização, não tem um consenso fechado, mas como é que eu dou intervalo entre uma consulta e outra, que talvez seja o maior ponto de questionamento desse momento? Eu diria que, se não houve utilização
de aerossol, se a consulta foi uma prescrição medicamentosa, um exame clínico investigativo para que eu possa prescrever uma medicação e aerossol não foi gerado, 30 minutos após a desinfecção é suficiente para uma nova consulta. Havendo a geração de aerossol, ele precisa de um intervalo maior, e isso porque a maioria dos documentos sinalizam para um tempo médio de decantação desse aerossol, né, de 2 horas. A gente precisaria aguardar esse tempo para uma nova consulta, né? Existem algumas recomendações de deixar as salas fechadas, janelas abertas também quando for possível, com a realidade do local. Lembrando que ao final de todo o atendimento, a limpeza terminal, ou seja, a limpeza de todas as superfícies, paredes, ela deve ser de forma eficiente. Lembrando o descarte dos EPIs e materiais infectantes em lixos apropriados. Sair do seu ambiente de trabalho com os EPIs que está fazendo o atendimento nas clínicas, né, nos ambulatórios. A opção de realizar o suporte necessário pós-atendimento de urgência, emergência ou mesmo os eletivos ao paciente com esclarecimentos para saber como o paciente está, como se desenvolveu a situação. E eu vou sinalizar alguns pontos fundamentais que, ao final de tudo isso, a gente precisa estar firmando em nossas cabeças. As equipes precisam estar preparadas, paramentadas de forma adequada e treinadas. Os espaços físicos, essa imagem, olha, eu lembro bastante o pessoal da pediatria e de quem faz PNE, que a gente tem uma cultura, né, de trazer para o nosso consultório as situações mais lúdicas possíveis ao paciente. Possivelmente são as pessoas e os profissionais que vão enfrentar as maiores dificuldades, porque precisam os consultórios os mais limpos possíveis e fácil de manejo para desinfecção. A logística dos prontuários, quem trabalha com instrumentos eletrônicos, proteger os seus computadores, principalmente se eles se forem de deslocamento para casa, né? Foi o mesmo instrumento que você usa no consultório, ele deve, durante a consulta, estar o mais longe possível do equipo ou estar coberto com um plástico de forma adequada. E lembrar que a gente precisa estar fornecendo gorro e óculos de proteção para o paciente na prática, já da odontologia, e nesse momento sendo resgatada de forma mais forte. A utilização de sugadores de alta potência, preferencialmente se trabalhar a 4 mãos, para evitar o máximo possível o uso da cuspideira e a disseminação do aerossol. O sistema de ar dos consultórios e dos estabelecimentos da prática odontológica precisam ter uma filtração adequada. Existem os sistemas EPAs, que é um sistema de alta filtração que pode ser incorporados, ou alguns ar-condicionados ou sistemas de ventilação de consultórios já trazem essa recomendação. Neste momento, ainda trabalhar de preferência com instrumentos manuais, com técnicas manuais. Vamos relembrar e utilizar as técnicas minimamente invasivas, ARTs. Lembrar que a gente precisa separar previamente todos os instrumentais, insumos que a gente vai estar trabalhando, para não estar trazendo material para a minação que depois precisa também ser desinfectado. Orientar na chegada ao consultório ou às unidades de saúde, o paciente, a higienização bucal, o meio mecânico, se houver uma pia ou um banheiro disponível, adequado, em que o fluxo de higienização possa ser feito de forma correta, que ele faça sua escovação, faça bochecho com antisséptico, fornecer, aí aqui um ponto que é controverso, é peróxido, é clorexidina, cada instrumento aponta para uma dessas duas ferramentas, ou peróxido ou a clorexidina. Eu diria que esse é o instrumento que a gente tem mais controle e que a gente já dispõe nos consultórios odontológicos. Talvez a própria escovação ela seja mais eficiente, inclusive.
como a gente fala, de um pré-contato com o paciente, de uma pré-triagem, informar o paciente, a possibilidade e a orientação mesmo, que ele faça a higienização bucal antes de vir ao consultório, que ele vai ao chegar, passar pela necessidade de fazer bochechas quando certo, para não pegar o paciente completamente desinformado e novas práticas sendo incorporadas, né? Ambos estão sinalizados como redutores da carga viral e isso diminuiria os focos de contaminação. Caso não haja possível esse bochecho, existe um termo chamado embrocação de todos os tecidos, que é molhar, né, com o peróxido, a clorexidina e a gaze, e no próprio equipamento odontológico, paciente já sentado, a gente passar por todas as superfícies dentárias e mucosa, uma gaze embebida com isso aí para diminuição da carga viral antes de começar o atendimento. Outros pontos fundamentais: planeje o atendimento separando tudo que será necessário durante os procedimentos. Não atender telefone, não abrir ou fechar portas usando luvas, né? Não tocar nas maçanetas. Tudo isso se transforma em vetores de contaminação, então a gente precisa se disciplinar e controlar, desde que seja possível substituir as seringas tríplices quando há necessidade de irrigação para um procedimento por seringas descartáveis, né, gotejando a água ali sem precisar que muito aerossol seja formado, principalmente quando aciona os dois botões, né, formando o flash lá de água e de ar, né? Quando for imprescindível o uso das canetas de alta rotação, tentar regular a saída de água, diminuindo esse fluxo, também diminuindo o aerossol. Manipular e descartar todo o material perfurocortante e resíduos conforme o procedimento operacional padrão. Tem que estar acondicionados em sacos que são regulamentados para que pudesse ser descartado de forma adequada também. Usar todas as barreiras de proteção, a gente, o nosso velho filme de PVC, hoje também substituídos por sacos plásticos de diversos tamanhos, que caibam nas cadeiras, que possam ser mais fáceis e rápidas as trocas, né? Remover sujidades de todas as superfícies, então a gente precisa estar com as superfícies mais livres possíveis, lembrar de todas elas, das maçanetas, dos banheiros das unidades de saúde que precisam estar junto com as equipes que façam isso, sendo sanitizados, sejam higienizados, desinfectados de maneira corriqueira e eficiente. Lembrando que para todos esses processos de desinfecção, a gente tem que estar usando os equipamentos de proteção individual adequados, né? As superfícies, o que é que a literatura aponta, né? Que é sempre para a gente trabalhar da desinfecção dessa superfície, das menos contaminadas para as mais contaminadas, estando com os EPIs completos, lembrando que quem vai fazer essa desinfecção deve usar luvas de polinitrila, que são aquelas luvas domésticas, ou também conhecidas como luvas de jardinagem, aquela luva mais grossa, né? Que a sequência sugerida pela literatura atualmente é do refletor, a cadeira, o mocho, e por último a cuspideira, que se ela foi utilizada e pela proximidade do equipamento odontológico, né? A continuidade do equipamento odontológico, ela é o local de maior sujidade. Os desinfetantes que são sugeridos, né, para a nossa prática profissional, o nosso hipoclorito, lembrando que para pisos, paredes e cuspideiras, você tem as concentrações entre 1 e 2,5%. Nós teríamos ainda desinfetantes à base de peróxido de hidrogênio a 0,5%, o álcool até a 70%, e aqui a gente precisa fazer uma pausa e lembrar que a desinfecção por álcool 70, ela exige uma fricção e que ela seja realizada 3 vezes, né? Então não é só uma vez que vai passar e o local está descontaminado, precisam ser 3 vezes. Ainda também muito sinalizado pela literatura o ácido paracético. Infelizmente, isso daqui tem custos muito altos, né? É muito mais usado em ambientes hospitalares. E os quaternários de amônia de quinta geração, lembrando que a gente precisa estar ligado com as especificidades de cada um desses desinfetantes e ver
o que o fabricante sinaliza, porque existe uma tendência a gente comprar um produto e a gente não lê o rótulo. Se eu não leio o rótulo, eu não sei em que diluição aquele produto se encontra, se quantas vezes eu preciso usar, quantos minutos eu preciso esperar entre uma passada e outra, se preciso passar mais de uma vez, então tudo isso tem que ser pensado. Aqui, novamente, um QR Code, né, transportando para esse artigo da New England, lembrando que os sanitizantes, que é o termo mais utilizado hoje, né, querem substituir os desinfetantes, mas produtos para desinfecção de superfícies, de paredes, de equipamentos, etc., eles estão elencados a uma situação de destruição de micro-organismo em função do que a literatura está mostrando de viabilidade desse vírus. No ar até 3 horas, isso é controverso, né? A maioria deles diz 2 horas. Situações de cobre, de papelão, do metal inoxidável, que até 2, 3 dias. Então, você imagina quantas superfícies como essa nós temos no nosso consultório. Aqui a gente está trazendo o que a nota técnica da Anvisa elenca como desinfetantes ou sanitizantes mais adequados para nossa prática odontológica, o nosso hipoclorito de sódio a 1%, né? Os quaternários de amônio, existe uma série de produtos desse no mercado que modifica fabricante o custo, né, de cada um e o marketing que existe em cada produto desse, o álcool a 70%, que é o que nesse momento, tanto ele líquido como na forma de gel, né, é o que mais está sendo utilizado por todos nós e o que está mais disponível até no mercado, né? Lembrando que a desinfecção e essa limpeza das superfícies, elas são ações primárias eficazes na medida do controle da cadeia epidemiológica de infecção, seja para qualquer uma das circunstâncias de vírus, bactérias e não só do COVID. Lembrando que o hipoclorito de sódio que a gente compra em casa normalmente é numa concentração maior, então existem maneiras da gente estar diluindo. Lembrando que para fazer essa diluição, a gente precisa preferencialmente utilizar o armazenamento em frascos escuros, porque a luz ela tem uma interferência, né? Ela modifica a ação dessa substância. Sempre que possível, o ambiente deve estar aberto por conta do próprio cheiro, né, de inalação da água sanitária, né, do hipoclorito. Lembrando que a gente não deve estar acondicionando alguns produtos em borrifadores e borrifar direto sobre a superfície, porque esse borrifar pode fazer o espalhamento desse aerossol e dessa sujidade, então a gente deve dispersar no principalmente mais recomendados papéis toalha, né? Porque eles são de descartes imediato, né? E deixar as superfícies secar naturalmente para poder ter uma boa eficácia do produto. Aqui eu trouxe uma imagem e eu fiz questão de trazer os preços. Aqui alguém pode estar achando engraçado, mas na verdade a gente precisa pensar um pouquinho em qual é o produto que é recomendado. A gente sabe que o hipoclorito de sódio é o deles disparadamente mais barato, mas a gente tem umas outras soluções no mercado, substâncias químicas que são realmente eficientes, eficazes. Aí eu chamo a atenção a um detalhe. A gente tem um produto aqui para que a gente já fique atento para os nossos consultórios, principalmente, que ele é de 1 litro e ele custa 410. E o mesmo, a mesma substância química aqui em 5 litros e ele custa R$ 198. Então eu pergunto a vocês, se no momento que eu diluir se o fabricante recomenda que haja uma diluição, esse produto está em sua forma concentrada, às vezes aquele custo que a gente entende como elevado inicialmente, ele pode ser diluído. E uma outra coisa que eu não posso deixar de lembrar para vocês é que a gente precisa ser um pouquinho mais inteligente nas estratégias. Se estamos falando agora
com relação a consultórios privados, principalmente, porque na rede pública a gente tem um setor que gerencia a compra, que determina esses produtos, mas que a gente pode estar juntos com os nossos gestores, procurando saber como está essa situação, que tipo de produto químico estamos usando, a efetividade desse produto, para que a gente possa estar discutindo e criando situações mais efetivas. Mas nos nossos consultórios, a gente precisa aprender a trabalhar em equipe, e quando eu digo isso, é trabalhar junto com outros colegas. Se eu estou dentro de uma clínica odontológica, ratear custos, comprar equipamentos, talvez em grande quantidade, conseguir diminuição de frete, tudo que for possível que vocês usem como estratégias para diminuição dos custos, e aí a gente possa estar utilizando os equipamentos que são necessários. E aí eu trago nesse slide exatamente isso. Quem já se interessou, aí eu pergunto a vocês e cada um faça essa pergunta individualmente a si próprio. Quem já leu o rótulo de um produto químico que está utilizando? A maioria de nós não lê. Então a gente comete erros gravíssimos, por exemplo, de utilizar produtos altamente concentrados e possivelmente tóxicos na sua inalação ou até em contato com o respingo, etc., porque eu não li exatamente o que o fabricante me diz, como é que é a sequência de utilização, como eu devo diluir, quais são as precauções. Então, todos os produtos químicos que são regulamentados pelas agências de vigilância, eles têm isso daí. Então, a gente precisa estar atento. Então, aqui, novamente, se quem não tiver condição agora, em outro momento quiser, são dois vídeos bem interessantes, como limpar e lubrificar e esterilizar a caneta de alta rotação nesse momento. Um vídeo muito claro, muito tranquilo, mostrando que nesse momento a gente não fazer o descartes do aerossol em cuspideira, né, do sistema de acionamento para que a gente jogue fora para evitar aerossol. Também aqui elencando como manusear seringas de resina composta, e aqui a gente aumenta o olhar para tudo que a gente manipula. Gente, planejamento é tudo. Se eu sei o que eu vou fazer, lógico que existem circunstâncias na nossa prática odontológica que nos pegam de surpresa, não tenho dúvida disso. É um paciente que chegou para que a gente fizesse uma avaliação, mas ele tem realmente uma urgência que precisa ser desenvolvida, e nem sempre a gente está preparado naquele momento com tudo separado. Ok, mas a maioria dos nossos pacientes, principalmente se eu utilizo da pré-triagem, da teleconsulta, do conhecer prévio da situação daquele paciente, eu posso estar me planejando adequadamente. Minhas considerações finais para todos nós nesse momento é: novos tempos exigem adaptações, eu diria que exigem resgates a boas práticas, né? Avalie individualmente sua segurança e equipe. Planeje suas estratégias de forma criteriosa. Todos nós temos expertises para isso. Se atualize em evidência científica, nós temos inúmeros instrumentos aí para trabalhar. Tenha consciência que a nossa prática profissional é de potencial risco para toda a equipe. A contaminação cruzada acontece e é possível que aconteça em todas as direções, inclusive para a nossa família. Esse slide final eu trago as minhas referências e os documentos referentes, aplicando para órgãos como o nosso conselho, o Conselho Federal, o CROSP de São Paulo, a AMIB, com instrumentos riquíssimos. Já li o protocolo de direção da atenção integral à saúde, o plano de retomada dos CEUS, todo mundo procurando criar instrumentos de clareza, de boas práticas, para que a gente retorne, e já estamos, né, com segurança para nós e para os nossos pacientes. E, ao final, eu agradeço, pedindo que a gente faça uma reflexão do olhar para essa escada e realmente identifique aonde já estamos. Eu absolutamente tenho certeza que o saber todo mundo já detém. Eu só quero planejar e como é que eu vou fazer. E, ao final do dia, eu vou ter a certeza que eu fiz
adequada. Obrigada a todos pela atenção.